tarde, já início de noite, estamos ainda vivendo aquela alegria da festa de Nossa Senhora Aparecida. Há menos de uma semana nós estávamos festejando a Padroeira do Brasil e ainda estamos, com certeza. E nesse mês de outubro, nós estamos fazendo um convite para você declarar o seu amor à Nossa Senhora, se é que você ainda não fez, né? Quem é que não gosta de uma declaração de amor, não é verdade? Todos nós derretemos quando alguém diz que gosta da gente, né? Nossa Senhora também se derrete quando a gente fala que gosta dela, viu? Então, nesse mês de outubro, se você ainda não fez, declare o seu amor para com Nossa Senhora. Quem tem acesso à internet, lá no nosso portal a12.com, você acessa e faz a sua declaração de amor. E aqui no santuário também você pode deixar um bilhetinho declarando o seu amor para com Nossa Senhora. Publique esse seu amor. Esse é o nosso convite. E um convite para você, claro, se tornar membro da nossa família, que ama Nossa Senhora, que é a família Campanha dos Devotos. E hoje nós estamos celebrando alguém que amou muito Nossa Senhora, São Lucas Evangelista. Ele escreveu 2 livros da Bíblia, o Evangelho, que leva o nome dele, né? Evangelho de São Lucas, segundo São Lucas, e o livro dos Atos dos Apóstolos, que conta a história do nascimento da igreja. E tem uma expressão bonita que o padre reza hoje na oração que nós fazemos antes das leituras, que diz assim: concedei aos que já se gloriam no vosso nome perseverar num só coração e numa só alma. Essa expressão é de São Lucas. Ele diz no livro dos Atos dos Apóstolos que a comunidade cristã, os que acreditaram em Jesus ressuscitado, eles perseveravam num só coração e numa só alma. Unidade. Unidade. Não uniformidade, né? Uniformidade é ruim, mas unidade é bom. Porque a unidade, ela congrega várias diferenças. A uniformidade, ela tem uma cara só. Já pensou? Todo mundo com uma cara só? Ninguém vai saber quem é quem, né? Porque tem uma cara só. Agora, olha quantos rostos nós somos aqui. A gente sabe quem é quem pelo rosto que a gente tem, não é verdade? Isso é a unidade, quando nós nos juntamos todos num só coração, numa só alma. Então hoje, unidos a São Lucas, nós nos juntamos num só coração e numa só alma para celebrar. Celebrar o quê? Celebrar a nossa igreja missionária. Porque São Lucas, no livro dos Atos dos Apóstolos, ele diz claramente que a igreja é missionária. Nós ouvimos a primeira leitura, São Paulo contando um pouco dos aperreios dele na vida missionária, né? O missionário não agrada a todo mundo. Tem uns que falam mal dele, tem outros que querem puxar o tapete, tem gente que denuncia, manda prender. É assim. Vida de missão não é vida boa. Missão tem também os seus espinhos, e às vezes tem mais espinho do que rosa, viu? E São Paulo, na primeira leitura, conta isso para nós. É um que abandonou, o outro que falou mal dele, mas o Lucas estava lá. O Lucas, São Lucas. Por isso é que ele escreveu o Evangelho. Por isso é que ele escreveu os Atos dos Apóstolos. Para contar para nós, primeiro, quem foi Jesus. Né? No comecinho do Evangelho, ele diz bem isso. Olha, eu estou escrevendo essa obra para dizer para você quem é Jesus. Interessante que São Lucas, no Evangelho, ele tem algumas particularidades. Por exemplo, ele é o único que conta a história da anunciação do anjo à Nossa Senhora. É o único que conta a visita dos pastores a Jesus. É o único que conta a visita de Nossa Senhora a Isabel. Essa oração que nós rezamos no início da missa, o anjo do Senhor anunciou a Maria, é a oração que vem de São Lucas. Olha só. Quanta coisa boa ele deixou para a gente. São Lucas, no Evangelho, ele fala da participação das mulheres na vida pública de Jesus. Além de Nossa Senhora, claro que é a mãe de Jesus, muitas outras mulheres também participaram. E no livro dos Atos dos Apóstolos também, inclusive as mulheres,
eram coordenadoras de comunidade. Hoje é tão comum isso, né? As mulheres são mais ativas na igreja do que os homens, mas no início não era assim. No início as mulheres não podiam ser tão ativas porque a sociedade não permitia. Mas no cristianismo as portas foram abertas. E quem abriu as portas foi Jesus. Jesus que abriu as portas. São Lucas conta isso para nós. Outra coisa que São Lucas fala no Evangelho, muito interessante, é a misericórdia de Deus. A história do filho pródigo, a história do Zaqueu, a história da pecadora que foi levada para ser apedrejada, e Jesus diz assim: quem não tiver pecado, atira a primeira pedra. São Lucas conta essas histórias para dizer para nós que Deus é misericórdia, Deus é amor. Deus aposta no ser humano até a última chance. Ele nunca abandona ninguém no meio do caminho, a não ser que a pessoa tenha feito outra opção, né? Como foi o caso daquele jovem que era muito rico. Quando Jesus fala para ele: agora então você vai, vende tudo que você tem, dá aos pobres e você me segue. O que que ele fez? Foi embora triste, porque era muito rico e não queria abrir mão da riqueza dele. Aí, a opção da pessoa, Deus respeita, mas Deus, até o último instante, ele insiste na conversão. Então, a misericórdia, São Lucas fala muito da misericórdia. O Deus que veio para salvar, o Deus que veio para arrebatar o ser humano do mundo do pecado. O Evangelho que nós acabamos de ouvir também só encontra no Evangelho de São Lucas essa passagem dos 72 discípulos. Jesus tinha escolhido 12, né? Os 12 apóstolos. E depois ele escolheu outros 72. Só São Lucas fala dessa passagem. Por que será? Porque São Lucas, diferentemente dos outros evangelistas, ele quer mostrar a universalidade da salvação. Na época, se acreditava que no mundo todo existia